desgramado. Agora é só
É que eu esqueci de equipar a bazuca. Porra, dei muito mole, mano. Esse monstro aí era um. Acho que era um elefante antes de se transformar nessa coisa aí.
Se demorasse para matar aquele chefão, esse cachorrinho aqui ia morrer. Não dá para passar por aqui, não.